Bellimar, claro, pues. I need a scarecrow after what you did. Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. I'm barely awake. You left me in pieces. There's no more to break. Not in this century. Don't wake me up. Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost. You're never there. You're just a memory on my head. Cause you're just a ghost. I need an angel after what you did. Cause you were the devil. You messed with my head. You lied to my mother. Don't wake me up. Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost. You're never there. You're just a memory on my lips. You're just a ghost. You're just a ghost. You're just a ghost inside my head. A ghost inside my head. Tem um laser em mim aqui. Eu acho que o maluco já caiu, mano. Mano, tem inimigo tudo quanto é lá. Melhor vamos pular. Melhor tá fazendo outra parada. Boa. Cala a sombra, cala a sombra. Ah, quer. Vai. Tem a mira. Boa, Matheus, linda, Matheus. Só tem o cara no golpe com o Matheus. Ué, Matheus, tu jogou pra caralho, na moral, boa. Tu tá aqui a C4 tudo torto. Oi, Dorf. Tem aqui na fonte, tá escrito. Tem escritório. Tem aqui nas costas. Fonte. Entrou bom, entrou bom.
bomba. Peguei a vaca. Peguei o Doc. Ah, mano, esse moleque não tomou tiro. Vigiou. Tá na sala ainda, na frente. Aí mesmo, cara. Tá aqui. Então vamos plantar, né? Vai, pode. O cara me toma. Vou dar um pau. Essa hecha é muito ruim. Ai, que moleque ruim. Tô olhando o banheiro já pra tudo. Tá mec, mano. Os caras vão aí, tô olhando o banheiro. Tô tomando aquele famoso cuidado, né? Porque o cara tá marcando o banheiro. Matheus. Defusando, defusando. Faltou. Nossa, boa, boa, boa. Curou o jogo já. Mas vai vir, pode, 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 pode. Boa, boa, boa. Nossa, tu matou! Boa, pegou o laser. Porta! Ele tá indo na porta. Esquerda. Ah, ela tava embaixo do bar, pô. Se durar o bomba, na vez até pra fora, tá? Nossa, que lindo. Boa, moleque. Boa muito.